E aí galera do YouTube, beleza? Aqui é o NT Play e hoje eu vou fazer um vídeo com vocês. É um vídeo de um tutorial do Minecraft ensinando como fazer uma fogueira debaixo d'água. Então, vamos lá, né? Fiquem com o tutorial. Galera, primeiramente vocês vão precisar do isqueiro, da rocha do Nether e do gelo. Opa, aqui. Pronto, temos tudo que a gente quer. Temos tudo que a gente quer. Agora a gente vai... Eita, aí pronto. A gente vai para baixo da terra, sabem como é? Pronto. Deixa eu completar aqui. Já volto, galera. Pronto, galera. Vocês têm que deixar assim, sabe? Pronto, a rocha do Nether no meio. Bota o gelo aqui, ó, galera. E vamos completar a nossa cruz de gelo. Pronto. Coloca aqui. Quebra aqui, ali. Aqui e ali. Galera do YouTube, esse vídeo é muito massa. É um bug, galera, debaixo d'água. Aí ele acende. Como vocês podem ver, galera, a fogueira está aí, galera. É uma fogueira debaixo d'água. Quem gostou do vídeo aí, galera, deixa o like e se inscreva no canal, por favor. Para vocês. E isso vai me fortalecer muito. Tchau.